Foi em Baependi que eu aprendi a ouvir a água. Não do jeito bonito que poeta fala, não. Eu aprendi a escutar o que a água guarda, o que ela mastiga em silêncio e devolve só quando quer, como um segredo meio digerido. Escrevo isso para não esquecer, e porque talvez sirva para alguém que ache que Sexta-feira da Paixão é dia como outro qualquer. Eu, Beto e Kaique achamos que era. Levamos gelo, 2 dúzias de cerveja, uma caixa de som, 3 varas, anzóis novos. Levamos sobretudo a arrogância que a gente carrega quando pensa que a cidade e o rio são nossos, só porque a gente nasceu aqui. Naquele dia a cidade parecia coberta com um pano, as vozes vinham baixinhas, as janelas fechadas, e em vez de sinos, só a matraca ressoando feito madeira seca, lembrando que tinha luto. Minha mãe tinha dito cedo: não vai pescar hoje, não se come carne, não se vai pro rio, não se canta alto, não se ri alto. Respeita o senhor morto. Eu beijei a testa dela e prometi que voltava antes de escurecer. Kaique buzinou lá fora. O Beto gritou: bora, pecador! E a promessa ficou pendurada na porta. Saímos pela estrada de terra depois do santuário de Inhaxica. Passamos por uma prosa curta com seu dito, que vendia minhoca num pote de vidro. Quando soube da nossa empreitada, ele coçou a barba e balançou a cabeça. Hoje não, rapazes. Nego d'água anda faminto nesse tempo. Pede um gole na beira, e se não dão, toma o que é mais doce. Rimos. Beto puxou o isqueiro e ergueu a latinha. Se vier pedir, a gente oferece. Seu dito apertou a boca como quem engole palavras que iam piorar amanhã. O rio Baependi nessa época corre mais frio. Fomos para um remanso que a gente chama de Poço da Onça. Nome que a gente mesmo inventou porque ninguém viu onça ali. Só uma sombra grande certa vez. É depois de uma curva, cercado de mata baixa e pedras planas que a gente usa de cadeira. Montamos tudo rápido. Varas alinhadas, linhas esticadas, um saco de milho para a ceva, a caixa de som no volume médio com um sertanejo sofrido. O sol ainda alto, o gelo suando, as primeiras latas abrindo com aquele suspiro metálico bonito. O rio, de início, pareceu aceitar nossa presença como sempre. Cobrimos o anzol, arremessamos. O barulho do chumbo caindo na água fez círculos que vieram moles e morreram antes da margem. Antes de meio-dia a gente já estava fazendo piada de quem ia fritar os primeiros lambaris, do cheiro de peixe que gruda e não sai nem com sabão de coca. Kaique contava pela 10ª vez a história da moça que o deixou na festa de São Lourenço. Beto falava de um emprego em Caxambu. Eu olhava a superfície lisa, as folhas mortas que desciam, o reflexo dos bambus. Quando deu 3 da tarde, a caixa parou sozinha. O celular do Beto acusou bateria cheia, o meu também. A música, no entanto, morreu do nada, como se alguém tivesse metido a mão no cabo e arrancado da tomada mais funda. A matraca da cidade vinha de longe, como um grilo de madeira no ouvido. Foi aí que o vento parou. A água ficou em silêncio de um jeito que eu nunca tinha notado. Não era silêncio de calma. Era o contrário, como quando a gente segura a respiração debaixo d'água e o corpo inteiro escuta o próprio coração batendo. O remanso escureceu. E não sei explicar, mas tive a certeza esquisita de que a gente tinha visitante. Põe música de novo, disse Kaique, mas quando ele tocou na caixa, a mão dele saiu molhada, brilhando como se tivesse enfiado os dedos num balde de óleo. Vixe, que nojo, ele falou cheirando, e a gente riu meio sem graça. O cheiro, porém, não era de óleo. Era quente e azedo, lembrava couro molhado, peixe guardado demais, alguma coisa de dentro de bicho. Beto fingiu arrotar e desfez o clima. É a cerveja barata. Foi então que a primeira boia mergulhou e sumiu. Eu pisei na pedra, firmei o corpo e puxei. O fio esticou como corda de varal com lençol pesado, e eu senti, na palma, um tremor que não era de peixe. Era mais fundo, mais lento, como quando a carretilha pega uma galhada. Pegou grande, hein? Gritou Beto. Eu sorri, os dentes travados, e puxei com cuidado. Foi voltando, centímetro a centímetro.
a ponta molhada da linha riscando o espelho escuro. Quando emergiu, não era peixe, era um olho. Eu sei como isso soa, mas ali, na minha frente, preso ao anzol, dançando feito rolha, vinha um olho, do tamanho de um ovo de codorna, redondo e leitoso, cruzado de veias. Bateu na pedra, rolou para a água e sumiu. O cheiro quente subiu e bateu na nossa cara. Kaique disse uma graça, mas a voz dele falhou no gra. Ficou olhando para a superfície, os ombros duros. O que foi isso? Ninguém respondeu. O outro anzol de Beto esticou o fio e a ponta da vara arqueou, chorando. Ele ergueu, recuperando, e o que veio foi um punhado de cabelo. Cabelo liso, preto, comprido, grudado no metal. Grudou na pedra e a pedra ficou coberta daquela gosma que parece que a água faz quando tem sapo grosso por perto. Chega, eu falei. Sério. Vamos guardar as coisas e ir embora. Beto bufou. Kaique revirou os olhos, mas eles também viram na água o que eu vi. 2 bolhas se abrindo devagar, como narinas puxando o ar, e algo que riscou por baixo, pesado, calado. Apareceu então, bem no meio do poço, onde a sombra é mais funda, um redemoinho pequeno, teimoso, rodando ao contrário, e com ele o assobio. Primeiro longe, feito menino chamando cachorro. Depois perto, o som estalando na beira, dentro da pedra, dentro da gente. Dá um gole, disse o assobio. Dizia mesmo, eu juro. Dá um golê. Beto abriu outra lata, nervoso. Joga aí então, ué, se tem sede, falou alto. Que coragem tem som de bravata quando é quase medo. Ele atirou a cerveja no meio. A lata foi puxada para baixo como se alguém de dentro estendesse a mão para pegar. Não fez ploc não, fez tchuk-tchuk como boca mamando. Ficamos parados, os 3 idiotas olhando o vazio. A outra lata, sem a gente tocar, deslizou na pedra e caiu na água, sumindo com o mesmo som. Chega, eu repeti agora em voz mais alta. Vamos embora. Só que a água, quando quer, gruda no pé da gente e não devolve. Beto se abaixou para pegar a caixa. A mão dele escorregou e ele caiu com o joelho na beira que é lisa. Não entendi o que prendeu. Sei que a outra perna foi junto, feito quem é agarrado pelo tornozelo. Ele piscou uma vez assustado e disse, puxa. Foi só a sílaba. A água abriu num círculo e engoliu o Beto até o peito. Ele se debateu, gritou meu nome, eu segurei no braço. O braço dele estava mais frio que o gelo do cooler. E puxei com todas as forças. Kaique segurou meu ombro. A gente virou corrente. O que puxava do outro lado não era força de bicho. Era calma, paciente. Uma mão que conhece o tempo da pedra e o peso do mundo. Não doeu. Doeu só quando a mão, porque era mão, escorregadia, achou o pescoço do Beto. Eu senti. Senti pelo braço dele tremer de um jeito diferente. A garganta arranhar do meu lado. O último ar dele esquentar meus dedos. A água, quando fechou, fez silêncio. Kaique saiu correndo por instinto, tropeçando em raiz, batendo o ombro num tronco e caindo sentado no chão. O olho dele não me achava. Fiquei de 4 na pedra, a mão arrebentada de puxar, a pele marcada de uma gosma que parecia que queimava de frio. O rio voltou a fingir que era rio. Só a matraca dizia que não, que ainda era hora do corpo no santo sepulcro. Beto! Eu gritei, e meu grito bateu no bambuzal e voltou sem eco. Lá embaixo, a coisa fez de novo, assobiando, mas agora era outra palavra que veio, mais engraçada, mais feia. Grito. E riu. Riu baixinho, como quem aprende a rir com a garganta. Corremos. Não sei como recolhi as coisas. Não sei por que enfiamos a caixa molhada no porta-malas. Por que não largamos tudo ali para sempre. Sei que quando chegamos na estrada as nuvens tinham vindo, escuras, geladas, um vento fino descendo da serra. Na cidade a procissão do Senhor Morto estava saindo da matriz. O povo de preto, as velas acesas, os meninos com a matraca. Eu e Kaique entramos no primeiro bar aberto, que naquela tarde parecia um pecado absoluto, e pedimos cachaça, 2 doses, qualquer uma. Hoje não,
disse o dono, sem levantar os olhos. Hoje é dia de água e pão. A frase cortou feito peixeira. Kaique deu um soco no balcão, mas o dono nem nos olhou. Saímos caminhando sem rumo, arrastando os pés, a roupa molhada levantando o cheiro de rio. A noite veio devagar, preguiçosa, e a cada esquina eu achava que via o Beto passando, só que era sombra. Era moça com véu, era cachorro. O nome dele ficou preso na língua. Cheguei em casa tarde, com sede e com medo. Minha mãe abriu a porta sem eu bater. Tinha os olhos claros, duros, e não perguntou. Só olhou minha mão, aquela gosma grudada nas linhas da palma, e correu para o fogão. Fez chá de erva doce como quando eu era menino e tinha pesadelo da cuca. Você não volta no Rio amanhã, entendeu? Disse. Eu disse que não, mas menti. A gente sempre mente achando que compensa depois. Kaique passou a madrugada sem dormir, me mandando mensagem de 30 em 30 minutos. Você pensa em ir amanhã? Eu pensava, claro. A gente pensa que dá para desfazer, que se a gente for lá cedo, com vela e reza, o rio devolve. E a gente vive em Baependi. A fé mora aqui. Voltamos no sábado cedo, quando a neblina ainda não tinha aberto as portas. Levamos vela, levamos rosário, um terço de plástico azul que minha mãe me deu quando eu fiz a primeira comunhão. Levamos também, sem falar, 2 garrafas de cachaça, as boas, daquelas que o rótulo cola de tanto tempo. Chegamos no poço com o sol levantando a cabeça. A água parecia outra, clara, fresca. As folhas desciam como sempre. Eu acendi a vela e espetei na fenda de uma pedra. Beto, eu disse, a gente foi burro, desculpa. Kaique chorou de raiva e bateu com o punho na pedra. Foi quando ouvimos um barulho de engasgo. Um cuspido grosso. E a água trouxe a caixa de som para a margem devagar, como quem empurra um brinquedo. Ela parou nos nossos pés, encharcada, cheia de limo preso na grade. Atrás, encostado na pedra, veio um tênis do Beto, aquele com cadarço amarelo que a gente zoava. Estava inteiro, limpo, molhado, e tinha uma coisa dentro. Era um anel, simples, de metal barato, uma aliança que ele usava numa mão só, sem compromisso com ninguém, como quem treina para o futuro. Eu tirei devagar e fiquei olhando. A água fechou de novo, fez bolhas. A vela apagou. Dá um gole, disse o assobio, impaciente agora. A gente pôs as 2 garrafas na beira. A primeira deslizou sozinha e afundou sem fazer barulho. A segunda ficou quieta. Eu peguei o terço. Kaique resmungou uma ave-maria. O rio riu de novo, aquela risadinha pequena que não combina com bicho grande. Devolve, eu pedi. E a água respondeu com algo que parecia palavra, mas ainda não era. Foi um estalo, como de língua batendo no céu da boca. O negócio é que a gente não entende o idioma da água. A gente tenta aprender, mas só pega os recados óbvios. Enchentes, secas, espumas. O resto é sussurro. O resto somos nós que inventamos. Vamos embora, disse Kaique, e eu concordei. Antes de ir, ajoelhei, passei a mão na superfície e disse o nome de Beto, baixinho, 3 vezes. O remanso formou círculos pequenos, como se alguém fizesse carinho de volta. Nós saímos de costas, sem dar as costas para o poço, como quem respeita a capela. Pelo caminho de terra, não falamos nada. Na cidade, ninguém avisou polícia. Ninguém perguntou. Em Baependi, quando o rio pega, o nome do pegado vira oração, e oração não se grita. Domingo de Páscoa, acordei com um peso no peito. Lavei a mão, esfreguei até a pele arder, mas a gosma que ficou não era mais gosma. Eram marcas, como se alguém tivesse encostado os dedos. 5 dedos finos, compridos, e apertado devagar, deixando manchas claras que não saíam. Minha mãe trouxe água benta, molhou a ponta dos dedos e fez cruzes no ar. O cheiro subiu, o mesmo cheiro quente do poço. Ela tremeu os ombros. Não volta lá, nunca mais. Eu prometi pela 2ª vez em 3 dias, e mantive por muitos meses. Até o dia em que choveu grosso, a cidade virou espelho, e a água subiu pelas ruas levando o saco de lixo,
brinquedo, galinha, fotografia. Ali na esquina da praça eu vi no meio do alagado uma bolha abrindo e fechando, como alguém respirando. E ouvi o assobio debaixo do chão. Grito. Fechei a janela e desci as mãos na cara como quem tenta arrancar a própria pele. Passado 1 ano, escrevo isso não como quem confessa esperando perdão. Escrevo porque alguém precisa saber que por aqui, Nego d'Água tem um caderno. Eu sei. Eu vi. Não com os olhos. Mas naquela hora em que a gente dorme e cai devagar num lugar que não é sonho nem vigília. E lá a água me mostrou. Era um caderno de capa de couro molhado, as páginas vivas, onde ele anota quem riu no dia errado, quem pescou no dia errado, quem sujou o remanso com música e garrafa. Ele anota e espera. Não tem pressa. O nosso nome, o meu, o do Kaique, o do Beto, estão lá. Beto tem um risco sobre o nome, um risco grosso. Kaique às vezes perde o ar dormindo, a esposa dele contou. Acorda com a garganta arranhada como quem engoliu o cabelo. Eu moro no alto, longe do rio, mas à noite o colchão fica úmido de um lado, sempre do meu lado, como se eu tivesse deitado numa jornada de água. Outro dia, passando pelo santuário de Inhaxica, pensei em acender uma vela para o Beto. Entrei. Estava vazio, o som do meu passo batendo no azulejo. A vela acesa tremia sem vento. Quando fui acender a outra, a chama se puxou para o lado como se uma respiração tivesse soprado de baixo. O pavio demorou a pegar. O cheiro da cera misturou com o outro, o quente, o azedo. Saí com pressa, o coração batendo onde não era para bater. No caminho de volta passei pela ponte. Não olhei. A gente aprende a não olhar. Não por respeito apenas, mas por sobrevivência. O que o rio te mostra é o tanto que você aguenta, mas às vezes ele quer que você aguente mais, e aí você quebra. Se alguém ler até aqui achando que estou exagerando, tudo bem. Eu também não acreditaria se fosse o contrário. É fácil rir das histórias quando a luz está acesa e o som da televisão cobre as rachaduras do mundo. Mas experimente desligar tudo numa sexta-feira da paixão, às 3 da tarde, e ficar parado ouvindo a cidade, o que não canta, o que não se mexe. Experimente aproximar o ouvido do rio. Você vai ouvir um assobio, mesmo que levinho, mesmo que você diga depois que foi só vento nas ripas. Não beba, não ria, não chame. A água tem fome de quem acha que manda nela. Nego d'Água foi batizado por outros antes de mim e vai ser chamado por muitos depois. Ele não liga para o nome, liga para o gesto. E o gesto que ele prefere é o de quem menospreza. No sábado, de vez em quando, eu passo de longe pelo caminho de terra. Levo no bolso a aliança do Beto, que a água resolveu me dar como esmola ou lembrança. Fico imaginando que um dia o rio devolve o corpo e a aliança serve para a família acalmar o peito. Aí lembro do riso, baixo, debaixo de mim, e sei que o rio não devolve. Ele só troca. Troca o sol do rosto por frio de pedra, o gosto de cerveja por água azeda, a risada por assobio. E é isso. Essa é a lição, se posso chamar assim. Não é lição de igreja, embora eu respeite. É lição que o rio deu na minha cara. Há dias em que até o bambu parece juntar as folhas e calar. Há momentos em que a gente percebe que pisa num chão que não é nosso. Sexta-feira da Paixão é um desses dias. Não se pesca, não se canta, não se chama ninguém para beber com a gente na beira da água. Principalmente não se chama quem já mora lá. Porque ele vem. Vem com calma. Vem por baixo. Vem rindo. E quando ele segura, não parece força. Parece conselho. Um conselho que pesa. Um conselho que arrasta. Quem desrespeita aprende do pior jeito. Como eu aprendi. E eu, desde então, ouço a água. Ouço porque é o único jeito de continuar por aqui sem que o rio me chame de novo pelo nome. Ouço e calo. Porque há dias em que o silêncio é o que separa a margem do fundo. E quem não respeita, afunda.